E depois desse aperitivo delicioso, prático, né? Bem gourmet, né, Rizzo? Bem, tá bem gostoso. Ele trouxe essa receita que eu também achei muito prática e deliciosa, né? Na verdade, é um folhado de canela, né? Uhum, finalizado com creme também. Gente, isso daí é delicioso. Quando ele veio com essa receita, eu falei, perfeito para um café da manhã, para um café da tarde, aquele café da manhã de domingo com a família. Porque é simples, é só montar, pôr pro forno. Tem duas opções hoje. Tem, ó, aperitivo, né? Uhum. Qualquer hora também, e aqui. Perfeito. Café da manhã, café da tarde, hora que der vontade. Bom, então vamos lá, quais são os ingredientes? Os ingredientes aqui é simples também, tá? É uma massa folhada, tá? Que você vai encontrar também lá na Rizzo Frios, né? Uma manteiga aqui da Cruzilha, muito boa, recomendo essa manteiga também. Então aqui a gente vai ter uma colher de açúcar refinado, duas colheres do açúcar mascavo, e uma colher de canela. Ó, o ideal para fazer é essa forma de cupcake aqui, tá? Que vai ficar mais certinho. Bom, aqui você vai abrir a massa, tá? Por completo, essa aqui não vai dar na medida certinha. E é bom a gente avisar o pessoal lá de casa, uhum, que a massa a gente compra ela congelada, né, Rizzo? Congelada. Aí tem que tirar uns 20 minutinhos antes. Deixar tudo certinho. Que ela precisa estar descongeladinha para fazer a receita, que senão ela quebra a massa toda. Isso. Aí você vai pegar um pouco da manteiga. No caso aqui, nossa manteiga tá até um pouquinho mais... Deixando um pouquinho mais forte na geladeira. Isso. E vem passando ela aqui, ó. É importante deixar ela em temperatura ambiente, né, Rizzo? Uhum. Para poder... Ela agregar bem na massa aqui, ó. Isso. A gente vai misturar os dois ingredientes aqui pra fazer essa misturinha que a gente vai jogar na massa, por cima da massa, tá? Feita a mistura aqui, é só ir polvilhando agora também aqui, ó. Por toda a massa, tá? Bom, agora aqui a gente já entra com a canela também, tá? É como se fosse um rocambole, né? Uhum. Só enrolando. Mesma coisa, não tem segredo. E é bom que o próprio plástico já ajuda, né? Não tem... Não fica grudando. Não vai ter contato com a mão, só pra você ajeitar um pouquinho melhor, né? Uhum. Bom, agora o negócio é o seguinte, é cortar essa massa no meio para depois vocês verem o movimento que vai ser feito com ela, tá? Bom, aqui, agora a gente corta aqui no meio e também aqui, ó. Então divide em três. Isso. Estica um pouquinho, pega um dos dois dedos aqui, ó, tá? Deixa eu ver. E passa por baixo aqui, ó. Bem pouquinho. Ah, isso. Tá. Então tem que deixar... Isso. Olha que graça, gente. É importante deixar... Bom, aqui a gente já untou a forma, tá? E é só colocar eles no lugar, né? Acaba sendo bem prática essa forma, né? Essa é ótima. Porque ela encaixa certinho. Não tem muito segredo com ela, não. Vai ficar como se fosse uma flor. Ainda, além de gostosa, vai ficar bonita a apresentação. Uhum. E a última é especial. Bom, aqui um detalhe também que não pode faltar é untar com ela com a gema. Só levar agora pro forno entre 20 e 25 minutos, né? E a temperatura 180 graus, tá? Rizzo, ficou muito bonitinho isso, hein? Ficou também, não? Vou pegar aqui. Um prato bem bonito, né? Ó. Um prato bem... É, bem...
bem café da manhã. É, bem por aí mesmo. A gente fez um creme para colocar por cima aí também. É 70 gramas de cream cheese, 25 gramas de manteiga amolecida, né? 50 gramas de açúcar refinado, uma colher de chá de extrato de baunilha. É para finalizar, canelinha por cima aqui, ó. A gosto também, né? Chegou o meu momento preferido, para variar. Ai, que coisa linda! Eu tô doida para provar, posso? Pode, lógico. Ó a crocância. Olha aqui dentro, que delícia. Essa massa folhada, Riso, ela é... É espetacular, né? É espetacular, né? A gente consegue fazer doce, salgado. Ficou bom? Nossa! Riso! Vocês precisam fazer! É uma receita simples também, né? E olha, esse creminho fez toda a diferença. Muito legal. Já estou ansiosa para nossa próxima gravação. Será que ele vai trazer pra gente, hein? Surpresa! Riso, obrigada mais uma vez. Obrigado a você. Espero que vocês tenham gostado dos conteúdos de hoje. Um beijo e até o próximo programa. Thank you.